É, do pessoal faz isso aí mesmo. Vocês já viram o jazz antigo, como é que é? Já. Só que tem os instrumentos, tem o trombone de vara, o tuba, o contrabaixo, a bateria. Tem hora que o baterista faz isso, ele toca sozinho, né? Ele regaça a bateria mesmo, ele faz o que ele quer, então... Mas vocês perdoam aí. Obrigada. Olá, Marley. Olá, Marley. Tem que ser uma coisa combinadinha. Se não, eu vou... Tá gravando? É, moço. Isso aí é aquele Will e o Marrão lá. Thank you.